E aí, galera! Beleza? De nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui para mais um vídeo de fim do Apocalipse. Vamos ver aqui como está a situação de Los Santos. Mano, cadê eu, velho? E o que que aconteceu? Quantos anos se passou? Será que tem pessoas vivas? Vocês viram no início aí uma explosão? Como que eu estou vivo no hospital, velho? Ué. Caraca, eu tô de... Será que eu tô debaixo da cama, mano? Deixa eu olhar aqui. Nossa, eu tô debaixo da cama pelado, velho. Caraca, que loucura. Sai daí, Trevor. Caraca, quanto tempo se passou, velho. Olha isso, o tamanho da minha barba. Por que eu tô vivo? Quem tá aqui, mano? Tenho arma? Nossa, eu não tenho nada, galera. Deus. O que aconteceu, cara? Nossa, mano. Olha isso, cara. Caraca, galera. Acho que tem um corpo lá embaixo, mano. Mano, como eu consegui sobreviver, como eu tô nesse hospital, eu não sei, velho. Será que foi uma bomba infectosa, uma bomba nuclear? A cidade tá toda tomada de areia, velho. O hospital não tem ninguém. Caramba, tá muito escuro, mano. Que cheiro, galera, tá insuportável. Olha. Ei! Ei, vocês, me ajude! O que tá acontecendo? Ei! Tem algumas pessoas aqui. Ei, tudo bem? Ei! Tudo bem? O que aconteceu? Ah! Nossa! Levanta! Me atacou! Que isso? Galera, quem são essas pessoas, velho? Olha isso! Estão parados! Eita! Caraca, eu tô machucado! Corre! Meu Deus do céu, o que aconteceu, velho? O que aconteceu, cara? Olha, tem um... Caraca, vou pegar essa roupa, mano. O cheiro tá muito forte, galera. Vou pegar essa roupa. Muito bem, galera. Ó, pegamos a roupa dele. Essa roupa acho que vai nos ajudar. Tem uma lanterna. Tem uma máscara de oxigênio. O cheiro tá horrível, cara. Tá insuportável. Não me parece que essas pessoas são zumbis. E parece uma infecção, tá ligado? São pessoas infectadas. Eu vou ficar com essa arma. Tá muito perigoso aqui, mano. Gente aqui embaixo. Escutando alguém, velho. Meu Deus. O que aconteceu, cara? Ele tinha uma pistola, galera. Eu encostei no cara, o cara... Será que esse carro tá funcionando? Não tá, mano. Deixa eu olhar aqui no mapa. E parece que tem alguma coisa boa ali, hein, galera. Meu Deus, acho que quem tá atirando? É você? Caraca. Ah!
Olha lá, olha lá, olha lá. São lunáticos. Isso. Meu Deus, olha a situação, velho. Caraca, isso aqui é Los Santos mesmo? A gente atirando, velho. Bom, como é que eu vou lá, mano? Olha o poste, onde tá aqui, galera? Olha lá, olha lá, olha lá, cuidado! Errei tudo! Caraca! Olha isso, velho! São infectados! Meu Deus! Vão me atacar! Caraca, eles estão vindo me atacar! De um carro. Meu Deus! Não tem nenhum veículo desse funcionando, velho. Nada, mano, nada. Preciso encontrar um carro. Correr deles, ó. Correr deles. Caraca, olha a situação de Los Santos, mano. Aqui é o centro, velho. Vamos lá, velho. Vamos lá, vamos aqui no centro. Tô dando tiro, mano. Depois a gente vai naquele loot, galera. Caraca, que da hora. Mano, eu tô com muita fome. Não são zumbis, velho. Eles... Olha ali a areia, cara. Tem muita areia na cidade. Nossa, eu tô cansado, tô cansado. Aqui o Maze Bank, mano. Deixa eu olhar se esse carro tá bom. Aqui, aqui! Ei, ei! Nossa, são inimigos! Caramba! O carro tá funcionando. Opa, pegamos armas. Vamos lutear. São humanos, são humanos. Eram pessoas lúcidas. Agora tem uma metralhadora. Esse carro tá funcionando, cara. Uou! Vamos lá naquele amarelinho, galera. Porque parece que... Caraca, olha o estado da cidade, velho. Olha isso. Foi um atentado nuclear. Eu não sei como é que eu estou vivo, mano. Eu não tenho, não faço ideia de como eu estou vivo. Esses carros aqui não vai dar certo pra andar aqui não, hein, mano. Olha o tamanho dessa pedra aqui, cara. Caraca, olha o tamanho. Nossa! O que eu bati? Não passa. Meu carro já era, mano.
O carro já foi. Será que aconteceu com a casa do Michael, mano? Ali, galera. É ali que a gente tem que ir. Mano, que louco isso aqui, cara. Aqui tem menos pessoas. Infectados. Algumas. Ali a fumaça, ali a fumaça. Ih, zona de guerra. Zona hostil, zona hostil. Caraca, os caras furaram meu pneu. Caraca. Cadê aí, Trevor? Meu Deus, é o poderio de fogo dos caras. Cadê eles? Cadê os caras, mano? Ali, eu vi um. Opa, tá vindo outro. Deve ter coisa boa. Eita, nossa! Acertei. Caraca, galera. Tem mais, será? Cadê o outro? Eu tomei muito tiro, cara. O outro tá ali. Vamos lá. Morre. Tá bugado, velho. Deve ter alguma coisa na frente. Aí, galera, tinha um negócio na frente protegendo o cara, velho. Nossa, pegamos umas armas boas aqui, hein, velho. Pegamos muita arma boa aqui, velho. Isso aqui. Nossa! Que? Olha o que tinha. Uma AK. Um lança-foguete, mano. Caraca. Aí é OP demais, mano. Bom, agora a gente tem um lança-foguete pra invadir bases. Esse carro aqui, mano. Deve tá bom, mas ele... Será que eu consigo desvirar ele? O meu, os caras destruíram, cara. Droga. Meu carro eles destruíram. Deram tiro no pneu. Aí, ó. Como é que eu vou embora agora? Estouraram meu pneu. Que bando de salafrário. Pô, como vocês podem ver, tem algumas coisas tá meio bugadinha. Mas de boa. Será que aquele carro tá funcionando? Pelo jeito, não. Galera, se vocês quiserem que eu continue nesse estilo aqui, pós-apocalíptico, a gente continua. Olha como é que tá o jogo, velho. Ó, outro drop. Onde é que tá? Aqui embaixo, ó. Vamos lá, galera. Porque lá tem esses caras. A gente pode pegar mais armas. E eu preciso de um carro, mano. Um carro pra andar aqui. Um carro pra andar no... Nesse lugar que tá... Repleto... Opa.
Vamos lá, bora lá. Como é muito longe pra não ficar muito tempo gravando, eu vim no pé 2. Eu vim no cortezinho. Caraca, vocês conhecem essa área aqui, mano? Deserta, velho. Opa, zona aqui hostil. Toma cuidado. Ó, oh, começou o tiro. Mano, me parece que eles estão embaixo, velho. Deve ter algum buraco. Deve ter tipo uma caverna embaixo. Ó, oh, eles estão embaixo, ó. Preciso encontrar como é que ele, como é que vai pra lá. Tô embaixo da areia. Olha lá, eles ali, eles ali. Bom, eu vou tentar entrar por alguma empresa dessa daqui, mano, embaixo. É, galera, consegui. Tem que tomar muito cuidado, mano. Eu tô com essa foguete, eu tô. Vou usar neles. E o zumbi ali? Vamos subir aqui. Eles não estão atirando em mim. Tá bom. Acertaram. Consegui? Vamos lá. Acho que tem mais um, que eu tô vendo a bolinha amarela. Caraca, como é que esses caras entraram aqui, velho? Opa, pegamos uma arma. Vamos lutear. Isso aqui é o quê? É o loot. Boa, mano. Pegamos bastante item, galera. Como é que os caras entraram aqui de baixo, velho? Muito bom, muito bom. Vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Bye, bye. Não é zumbi isso aqui, velho. É outro bicho. Tá, estamos pegando muito... Olha, uma sniper, velho. Uma sniper. Estamos agora com uma metralhadorinha da hora. Pistola full. Olha, tem um revólver também. Que louco. Ih, caramba. Esse carro aqui. Tem dois carros, mano. Tem esse off-road aqui. Deve ser dos caras. Aca. Vou estourar os pneus pra ninguém pegar. Vou pegar o outro. Beleza. Vamos ver aquele ali se tá funcionando. Caraca, olha isso aqui, maluco. Será que essa metralhadora funciona? Olha o carro dos caras, mano. É louco, vou pegar. Bom, vamos sair desse buraco. Tá funcionando? Tá, mano. Nossa, tem uma serra embaixo. Vai dar pra serrar os zumbi. Os zumbi não, os errantes, os infectados. Bora, vamos sair da areia. Vamos vir pra areia. Bom, galera, olha o carro que a gente tem agora, mano. Que louco, velho. Bom, o negócio é o seguinte, eu vou tentar encontrar mais um drop desse. Porque eu tô achando comida, galera. Nossa, mano. Los Santos completamente devastada, cara. Tá difícil andar nessa areia aqui, velho. Arrancou uma lata do... Olha isso. Olha, cara! Tamo bem, hein? Olha o carro que os caras têm. Eita! Dá pulo também, velho. Muito louco, muito louco. Meu Deus, eu não tô nem reconhecendo os locais aqui, velho. Tô nem reconhecendo. Ih, não vai passar. Nossa, mano.
E agora? Aqui passa. Ah, não vai passar aqui, velho. Vamos tentar outro lugar. Será que aqui passa? Aqui. Não dava passar também, velho. Galera, eu não sei o que aconteceu. Aquela bomba pode ter sido, pelo que parece, foi uma bomba nuclear que causou esse apocalipse em Los Santos. A cidade inteira tá assim, cara. Só falta eu não conseguir passar aqui também. Agora passa. Vai, vai. Nossa, mano, não passa, velho. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Não passa, mano. Eu tô preso. Bom, conseguimos sair de lá e a única coisa que eu vejo é destruição, mano. Olha essa ponte aqui, aquela ponte do jogo. Destruição e deserto, mano. Aqui você não vê... Olha lá Los Santos, mano. Que louco. Vamos subir ali. É, malandro. Foi o fim de Los Santos mesmo. Bom, galera. Eu vou ficar por aqui. Beleza? Se vocês quiserem que eu dou continuidade aí. Faço uma minissériezinha. Tentando encontrar os responsáveis dessa destruição. Olha lá a cidade lá, o Maze Bank, os prédios. Tá parecendo Mad Max, mas a diferença é que o Mad Max só tem louco. E aqui tem um louco também, mano. Uns infectados, mano. Olha lá a cidade. Bom, é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir, até uma próxima. Fui!